Após o retorno das aulas presenciais do ensino médio das escolas públicas estaduais, chegou a vez do ensino fundamental. E hoje, no primeiro dia do retorno, antes da chegada dos alunos, o governador Wilson Lima vistoriou aí uma das 107 unidades de ensino da capital, o 7 Sérgio Alfredo Pessoa Figueiredo, no bairro Cidade de Deus, na zona norte. Segundo o governador, a medida tem aí o objetivo de reduzir os prejuízos na aprendizagem dos alunos em decorrência da suspensão das aulas. E o planejamento elaborado inclui o monitoramento da saúde de alunos e professores que já passaram pelos testes da Covid-19. São mais de 111 mil estudantes que voltam às aulas de forma híbrida e alternada, frequentando as escolas apenas dois dias da semana. Outras notícias e informações você vê no portal realtime1.com.br.